Bora, meu garoto, bora. Bora, Matibu. Bora, meu garoto. Bora, papai. Bora, meu garoto. Tem aqui pra tomar banho de sol aqui, ó. Bora, garoto. Aí, galera, pra dispor aqui, ó. Matibu. Bora, papai. Bora, garoto. Pra vender aí no precinho aí, já que tá aí, ó. Tá Matibu aí, ó. Bora, garoto. Bora, Matibu. Bora, meu garoto. Isso, meu garoto. Bora, meu garoto. Saldo de muda, mas tá assim, ó. Para não, ó. É hoje, sexta-feira, hum? Bora, garoto. Bora, papai. Bora, Matibu, bora. Bora, garoto. Comendo ali agora. Bora, meu garoto, bora. Bora, papai. Bora, garoto. Isso, garoto.